95 alunos da UERJ puderam celebrar um momento muito especial na vida acadêmica. Foi realizado o cerimonial da colação de grau dos graduandos do campus avançado de Pau dos Ferros e do núcleo de Umarizal. A solenidade foi um espaço de compartilhar emoções. Uma das ações mais importantes da nossa universidade que tem acontecido nos últimos tempos é essa busca por inclusão, por uma formação que vá dos profissionais ditos comuns, aquelas pessoas que são portadoras de necessidades especiais. É um grande passo da universidade, é um orgulho para a UERJ, é um orgulho para Pau dos Ferros, nós termos a colação de grau. Meu coração está aqui nesse momento, é o que eu escolhi, é o que eu sonhei quando criança, ser professor, e eu acredito que eu irei fazer um bom trabalho na área da educação. Estou muito feliz de estar aqui. Passar por este momento traz à memória dos formandos tudo o que vivenciaram na academia. Aqui se inicia uma nova caminhada para os futuros profissionais. É um sentimento ímpar, a gente não consegue descrever com palavras, só sente. É uma forma de sentir única, né? Impalpável. Porque é uma trajetória muito longa que a gente percorre e é algo que fica marcado. Mesmo se a gente se formar outra vez, em outras faculdades, outras graduações, mas não tem como pagar o sentimento, a emoção que a gente sente hoje. É impagável. Pau dos Ferros tem uma grande virtude, eu diria, por hoje nós sermos um grande polo educacional. Nós temos aqui a UERJ, que eu diria que é a nossa primeira universidade. Eu sinto muita alegria, muito prazer quando eu participo dessas solenidades que envolvem formatura, tanto de gente daqui quanto de gente da região, porque isso é uma possibilidade fantástica, formarmos pessoas aqui, pessoas terem possibilidade para, com a sua formatura, buscar pelo seu trabalho aqui. A gente vê que a cidadania está mesmo sendo executada quando jovens se formam e estão aptos ao mercado, ainda mais em uma instituição gabaritada como a UERJ. Em cada formando, uma história diferente, todos com o mesmo objetivo, receber o diploma. Diante das dificuldades, Dona Maria revela a alegria de ver a neta se formando. Para mim é uma alegria ver minha neta se formar, né? É uma alegria que eu tenho. Eu não tive essa oportunidade, mas ela teve, graças a Deus, né? E outras vai ter também, se Deus quiser. Logo nesse ano vai se formar outra de novo, outra irmã dela, se Deus quiser. Né? Para mim é um prazer, é uma alegria. Se eu for viva nesse tempo, eu estou aqui de novo. É um momento de muita felicidade a gente estar aqui participando da realização desse sonho, da concretização desse sonho das famílias. A Universidade do Estado do Rio Grande do Norte, ela tem uma identidade muito grande com o nosso povo, com o povo norte-riograndense. E esse momento de conferir o grau e de entregar o diploma é realmente aquele momento que conclui todo o nosso trabalho, desde a composição do corpo docente, desde a composição dos técnicos administrativos, desde o vestibular. Então tudo é para a gente chegar nesse momento. E agora nós temos mais de 90 pessoas que vão chegar a esse momento e vão nos orgulhar cada vez mais no exercício da sua profissão. Para conquistar o diploma é preciso determinação. Depois de muitos trabalhos, avaliações e atividades complementares, hoje os alunos dão o último passo da caminhada do ensino superior. Passo este que foi dado pela aluna de geografia, Ayane. Mesmo diante de suas limitações, as lágrimas mostraram a felicidade de estar realizando um sonho. Para mim é um orgulho muito, muito grande de estar numa cadeira, de ser uma cadeirante, de hoje estar se formando. É um orgulho enorme. Ayane Maria Gomes de Lima. Um exemplo de superação que é aplaudido de pé. Os sonhos realizados diante do juramento, o sorriso no rosto revela o sentimento de realização. Todos podem dizer: conseguimos chegar até aqui.